e sei suave, che when matter game. Ok, però va pure chi? Vedere. Andrea. Come da dire? Ideado. Vencemos a estreita, português, na saudade, está certo. Este aqui. Vamos procurar aqui. André. Já encontrou. Dificuldade. Intermédio, normal, avançado. Completos. Esse aí. Bem, como eu estava a dizer aqui, o Madara Games hoje vai jogar o Grid 2, pá. É isso, vou jogar o Grid 2 e espero bem que gostem. Estou a pensar em fazer uma série de Grid 2 e agora é para valer. E também estou a pensar por estes vídeos assim, também com uma música e tal, no fundo, quando estiver a correr. Portanto, quando estiver a correr, não vou sequer falar, mas eu vou jogar com o controlador da Vinícius. Que é um controlador como se fosse parecido da PlayStation 3. É isso aí. Então, bora lá começar o jogo.
E se ganhar a primeira corrida, pá. E bora lá pra seguinte. Isto não será só de múltiplo, também não vai ser só o história, a história, mas também vai ser o modo online, também estou a pensar a gravar, portanto... Bem pessoal, este aqui... Vamos lá ver... Qual dos dois? Velocidade máxima e aceleração, potência e peso. Ué, meu irmão, bora lá. Sim, tenho a certeza. Estes serão os mais fáceis. Portanto, bora lá. E agora? Pronto? Ah, pronto. É claro que vou personalizar a carruagem. Primeiro vamos escolher aqui uma cor. Como é que eu vejo o carro? É este maior, bem aqui, as cores, olha lá, as cores, à frente vai ser verde, por base que aqui era verde. Isto aqui acordou, era o amarelo. Aqui o vermelho, as cores de Portugal, e agora aqui qual é, o que é que vai mudar? A parte traseira. É este, não tem pouco amarelo. As rodas não dão, então eu acho que é voltar em UESC. Agora pôr o número no carro. Rodas. E
agora dá para ver a cor? Ah, sim, sim. E a cor dá para alterar? Para branco? Não. Bem pessoal, ainda vamos ficar por aqui hoje, o convite vai ficar muito comprido, então vocês comentam, subscrevam, dêem um like aí. E pessoal, tudo mais, vocês divulguem também aí para ajudar a subir o nosso canal, pá. Então, até lá, eu fui!